você tava aí no corpo. Já que é essa, doutor? Essa é a balsa que tava em Acaú. É. Mas vai voltar pra lá, hein? Quem sabe, né? Só obstrui que lá vem carro, ó, de mamãe, se me sai da... É bom que a gente tem tubarão, põe. Vai da frente aí, Edivaldo. Bora, Alexandre. Vamos tirar a carregada.